Com o objetivo de realizar a 18ª edição do programa Ação Global, o SESI levou pela segunda vez suas equipes e parceiros à cidade de Sousa, no sertão da Paraíba. 8 dias antes do dia D, as unidades móveis do SESI partiram de Campina Grande com destino a Sousa. No silêncio da madrugada, as carretas pegaram a estrada. No alvorecer do domingo, a carreata já estava em Patos, anunciando a chegada da Ação Global ao sertão. Sousa, a cidade sorriso, recebeu SESI com grande festa pelas ruas da cidade. O município de Sousa está localizado no sertão da Paraíba, a 427 quilômetros da capital João Pessoa. É o terceiro maior município do estado em extensão territorial, com aproximadamente 70 mil habitantes, sendo o sexto município mais populoso da Paraíba. O destaque da Paraíba continua sendo a realização de atendimentos durante a semana que antecedem o dia D da Ação Global. É uma alegria muito grande realizarmos essa 18ª edição da Ação Global na cidade de Sousa. Em outras oportunidades, nós já estivemos aqui na minha querida cidade de Sorriso. E com certeza essa será mais uma edição importante, porque vai atender a mais de 12 mil pessoas e cada pessoa dessa recebe 3 atendimentos. Além do mais, nós entregamos ao final de tudo um trabalho feito pelos pesquisadores de SESI sobre as demandas mais urgentes para a cidade. Com isso, o gestor público vai ter a oportunidade de dispor de um equipamento capaz de lhe orientar nas realizações mais urgentes que o povo está a exigir e está a requerer. Portanto, a Ação Global, que é uma realização do SESI com as suas afiliadas de Rede Globo em todos os estados do Brasil. Aqui, no caso, com a TV Cabo Branco, com a TV Paraíba, vai ser extremamente exitosa. Nós, nas próximas edições, iremos a outras cidades e, com certeza, deixaremos uma importante contribuição no campo cultural, no campo social, mas, sobretudo, no campo da cidadania. Porque este é um grande momento em que todos os parceiros, e são muitos, às vezes mais de 200 parceiros, mais de 1.500 voluntários trabalhando para atender a população, e esses parceiros têm a oportunidade de exibirem, de mostrar tudo aquilo que é capaz de fazer em prol da sociedade. Assim, esse grande encontro da Ação Global é fundamental para todos quanto desejam construir um país mais digno e mais justo. É uma avaliação é do dever cumprido, né? Mais uma vez, a equipe da Ação Global, os nossos parceiros estão todos de parabéns, né? Quando a gente se junta, a gente sabe do resultado. Desde segunda-feira que nós estamos aqui, e os nossos parceiros, desde a segunda, estão nos contribuindo com vários cursos. Os nossos cursos foram um verdadeiro sucesso, nós tivemos 2.000 matrículas durante toda a semana. E isso é que dá o nosso resultado, metas alcançadas, metas atingidas, a superação disso tudo. O seminário de lançamento foi uma das principais ações no início da semana, apresentando a palestra do psicólogo Rossandro Klingey sobre o tema O Aprendizado de Ser Mulher. No mesmo seminário, a promotora de justiça, Rosane Araújo, proferiu uma palestra sobre a mulher enquanto ser de direito. A contadora Clair Leitão, representando as mulheres da região, recebeu uma comenda em reconhecimento ao seu trabalho empreendedor no sertão da Paraíba. A população foi beneficiada com um mutirão de serviços gratuitos nas áreas de saúde, educação, cidadania, cultura, lazer e responsabilidade social. Foram oferecidos mais de 70 serviços. Uma das grandes novidades foi a descentralização das ações de cultura. Além dos shows na Praça Matriz da cidade, o SESI levou oficinas e atrações culturais para os bairros mais carentes, possibilitando o acesso da população menos favorecida aos bens culturais.
A culminância das oficinas e dos trabalhos realizados nas comunidades aconteceu no dia D. Todas as áreas do SESI tiveram um papel importante nas metas de ação global e, com apoio dos parceiros, a população teve acesso a consultas oftalmológicas e odontológicas, teste glicêmico, verificação de pressão, atividades culturais e esportivas. A emissão de documentos também atraiu muita gente. A população participou ainda de oficinas, palestras e cursos profissionalizantes. Tudo isso para levar mais qualidade de vida aos cidadãos de Sousa. Foi neste cenário, entre tantas pessoas beneficiadas, que encontramos a dona de casa, Geralda Eugênia, de 62 anos. Mãe de dois filhos, dona Geralda acordou cedo no dia D, pois já tinha compromisso certo, participar da ação global. Na simplicidade da mulher sertaneja, em poucas palavras, ela definiu a importância do programa Ação Global. Muito atendimento para a saúde vai trazer o crescimento para a população. Dona Geralda Eugênia faz parte das 7.802 mulheres atendidas pelo programa Ação Global 2013. Esse número representa 65% do total de pessoas atendidas, uma prova de que as mulheres foram sensibilizadas a participar do evento, que este ano teve como tema Mulher como agente de transformação protagonista da sociedade. A Ação Global é uma realização do SESI e da Rede Globo de Televisão, visando contribuir para a melhoria da qualidade de vida de populações menos favorecidas. Em Sousa, o SESI da Paraíba reafirmou sua marca na responsabilidade social e contabilizou 36.008 atendimentos e 12.003 pessoas atendidas. Ação Global, uma realização do SESI em parceria com a Rede Globo de Televisão e suas afiliadas. Uma iniciativa da Federação das Indústrias do Estado da Paraíba, FIEP.